Perla Paraguaia. Perla Paraguaia, no meu hino agreste, exaltar quisera a Pendepucavu, teu olhar formoso que de brilhos veste selvas de Campina como Cuarajú. Perla Paraguaia, minha lira errante, vibra relembrando a terra guarani, ouço tua voz cálida, emocionante, Perla Paraguaia, grácil Panambi. Vens aqui trazer-nos o perfume ameno dos floridos prados do teu Paraguai, e tua presença é delicado aceno do amor que irradia endereçar de Ajai. Tua cabeleira longa, luzidia, tem fulgor estranho como Pujaré, em tua graça índia brota poesia que a floresta escreve com ti de Javê. Duas pátrias lindas do teu nome aclamam, uma é o Paraguai, Arahuaxê, outra é o Brasil, todos que te amam, ou louvam e bendizem, Penderecovê. Buscar outra flor não será mais preciso, porque ostenta o fascínio de pérola rara, pois diante do teu cativante sorriso é um mimo celeste em Ñandejara. Lembrada por todos, Perla Paraguaia, tens feitiço, encanta o me endereçar, o vento ululante que brinca na praia, se escuta teu nome já diz Xecambá. Guaranias e polcas transportam-me ainda para a tua pátria que um dia conheci. Meus versos florescem nessa terra linda, sob um céu bordado, o céu de Ñandutí. A lua é formosa quando sai aqui, por detrás dos morros, o Mimbi, teu rosto adorável de flor guarani, teu meigo sorriso, o peixe porá. Com alma em festa, diz o paraguaio, Perla la morena xeritaputã, eu que desde há muito te saudar ensaio, quando te contemplo, vejo uma inumbu. Humilde e devoto, quisera brindar-te palavras que encerram do sol de Eireté, Perla Paraguaia brilha em toda parte, e tal qual a Virgem de Acupé. Eu feliz exulto, há um justo motivo, corre em minhas veias sangue guarani, o teu dom sublime tem um brilho vivo, poema de flores, reuniões de regui. O sol apagou seus radiantes fulgores, pois tu que deslumbra com a perediu, Perla Paraguaia recebe estas flores, fraterna oferenda que diz Cuarajú.